Nessa semana também, doutora Thier, tivemos um fato importante, que é o afastamento do juiz do Rio de Janeiro, Marcelo Bretas, né, famoso pela Lava Jato, etc. Queria uma avaliação sua sobre esse afastamento em si, né, o processo é sigiloso e tal, mas o que você souber, fica à vontade para destacar aqui. E paralelamente, está correndo um debate sobre quarentena para militares, juízes, não tem nada muito apontado, mas queria saber uma opinião sua sobre essas ideias também de quarentena para juízes, considerando o uso, né, do Moro, do Poder Judiciário, etc. Então, essas duas vertentes. Olha, Rafa, esse afastamento foi um afastamento cautelar num processo do Conselho Nacional de Justiça que está apurando abusos no exercício da função de juiz, né, a função jurisdicional. Ele é um afastamento importante porque ele dá uma satisfação para a população, para o povo, né, com relação a atitudes que não são típicas do judiciário e não podem ser típicas do judiciário. Né. Eu sempre digo, Rafa, que o judiciário não é um poder que deve se expressar, é um poder que deve se conter, né. Então ele é um poder de impressão e não de expressão. Então, você vê, por exemplo, na atitude de magistrados que aparecem em fotos, que aparecem em redes sociais, expondo suas relações, inclusive as relações mais ruins que um magistrado pode estabelecer é com as pessoas do poder. Porque o judiciário é uma atividade de controle, de fiscalização do poder. Ele não tem que se aliar ao poder, nem ao poder político, nem ao poder econômico, nem ao poder social. Então ele não tem que estar ao lado desses poderes. E o outro aspecto que eu acho importante é que o lavajatismo trouxe muitos danos, inclusive para a própria imagem do judiciário, né? As pessoas acham que tudo aquilo que foi feito, da forma errada que foi feita, quer dizer, com abusos, com violação de direitos fundamentais, elas acham que isso tudo contribuiu para melhorar a imagem do judiciário. Ao contrário, contribuiu para envolver o judiciário num jogo da política em que ele jamais deveria ter sido envolvido, né? E isso ainda, veja, essa punição, esse início de processo, assim por diante, é extremamente importante porque dá uma satisfação para o povo e mostra que tudo aquilo que aconteceu no lavajatismo não estava certo. Isso que é muito importante, essa é a mensagem, né? Porque a mensagem que a gente recebeu até aqui é a oposta. Você tem hoje o lavajatismo, inclusive, dentro do Congresso Nacional, eleito por estados como Paraná e São Paulo, para levar avante um projeto de participação na política que, do meu ponto de vista, eu sempre falei isso, é anticonstitucional, está contra a Constituição. A Constituição não permitia que isso acontecesse e não permite que isso aconteça. Então, é um combate que a gente vai ter que levar ainda à frente. Com relação à quarentena, a quarentena ela é feita exatamente para preservar a isenção do magistrado. Você vê, por exemplo, no trabalho que o juiz desempenha, a juíza desempenha, ela tem uma série de limitações e as pessoas não prestam atenção a isso, né? Então, por exemplo, a relação com as partes, relação com advogados, relação com empresas, isso tudo não é permitido. E o que acontece? Se, por acaso, no interior no exercício da função, quer dizer, enquanto a pessoa ainda é juiz, quanto é juíza, ela tem relação com essas empresas, tem relação com os escritórios de advocacia, o que acontece? Ela pode, depois que sair da profissão, seja por demissão, seja por aposentadoria, passar a trabalhar junto com esses escritórios e junto com essas empresas. Isso significa que durante o processo em que ela era juíza, que ele é juiz, ele já estava beneficiando essas empresas, esses escritórios. Por que a quarentena? Exatamente para evitar que ele venha a se utilizar dessas relações para continuar essa relação, que é uma relação que é vedada pela lei, é proibida pela lei, né? Então, a quarentena é essencial e precisa ser levada a sério. Ela tem sido muito amenizada pela jurisprudência brasileira, né? Na verdade, é o seguinte, se a pessoa exerceu a jurisdição, ela sai da jurisdição, ela tem que ficar sem advogar durante os 3 anos que são obrigatórios, mas ela tem que ficar sem advogar em relação a todos os tribunais e a todas as causas, não pode dar consultoria, não pode trabalhar como empregado das empresas. O que tem acontecido é que tem havido uma amenização dessa interpretação para dizer que a pessoa só não pode advogar no tribunal em que ela trabalhou. Mas isso não basta. Nós vivemos num mundo em que existem muitas relações, as coisas estão abertas. As coisas estão abertas até do ponto de vista internacional. Então, isso tudo tem que ser muito mais rigoroso. Quer dizer, precisa haver um repensamento. Eu acho que a gente precisa repensar o judiciário, sobretudo o judiciário no Brasil. Né? Que judiciário a gente quer? A gente não pode pensar em reformar o judiciário pensando apenas no interesse daqueles que participam da função jurisdicional, quer dizer, juízes, juízas, ministros, ministras e assim por diante. A gente tem que reformar o judiciário com a participação intensa da sociedade, para a sociedade dizer o que ela quer. Onde que o judiciário tem que trabalhar? Quais são as causas que são mais importantes para a sociedade? Porque o judiciário não pode ficar restrito a apenas uma parcela pequena da sociedade, aquela em que o dinheiro circula. Não, nós temos conflitos e temos problemas naquilo que é o povo brasileiro, quer dizer, na maior parte que vive em condições de pobreza, nas populações periféricas. A gente quer um judiciário que defenda essas populações, defenda as minorias, faça a afirmação daquilo que é o povo brasileiro, afrodescendente, indígena e assim por diante. Quer dizer, a gente precisa repensar essas questões nesses termos amplos, né? E, sobretudo, levar a sério essa ideia de que a função de juiz, a função de juíza, não é uma função de exibição, é uma função de contenção. Você, para prestar justiça, você precisa, de certa forma, se preservar dessas relações que são relações ruins, não é? Fotos com governadores, fotos com presidentes de empresa, presença em eventos internacionais com financiamento de empresas, financiamento de grandes escritórios, isso tudo não está permitido na Constituição brasileira. A gente precisa constitucionalizar o poder judiciário no Brasil.